Allez, C'est bah, parti pour la douche. Hoppa! Le premier bain d'Arthur. C'est mouillé. Regarde ça. Regarde ça, ça. Oh, ça fait du bien ça. Fecha a porta, a porta tá aberta. Tamanho do bucho desse menino, gente. E tá, vamos lavar o digãozinho, o cozinho. Que bom! Vou te banhar. Já está. Papá? Opa! Fio, tia. Fio. Pescoço. Chama essa peca também. Você gosta de água? Você gosta de água, né?